Então vamos lá ver isto. O que é que está aqui a passar? Há bocado quando comecei a dizer fa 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 fa. Parece que é um carro a gripar. Está a foder uma gaja no carro e o carro não quer arrancar. Ou é o gajo que não consegue arrancar. Foi para cima da mesa. Ai, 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 a gaja estava a se queixar. Que pila grande. O carro outra vez. Está a falar outra vez do carro. Deve precisar de carro. Deve estar a ver se está a sair óleo ou qualquer merda, é, faz sentido. Pop. O gajo fugiu por ali. Não percebo muito mecânico eu. Sexo? Pois ficou com esta cara, mesmo. Estou como ele. Qualquer coisa se passou, sem dúvida nenhuma. Olha, vamos falar de gajas? Já te explico.